Professor Cortella, obrigado por aceitar o nosso convite, por vir aqui nessa entrevista e refletir um pouquinho para a gente, trazer um pouquinho dos seus ensinamentos. Que bom, é uma alegria estar aqui com o Fernando, o Alex, acima de tudo pela possibilidade da gente, nesse tempo em que o distanciamento compulsório para nos proteger, ele se torna aí uma necessidade, a nossa proximidade de ideias e percepção, ela é sim, é uma maneira de nós retomarmos algo que antes, né, nem sabíamos. Aliás, uma das coisas que a gente não tinha noção é que parte do mundo digital, especialmente a internet, né, Vitor? Parece que ele retomou a 2000, a hora 2000, porque ele tem momentos que o som falha, altera, a imagem sai, daqui a pouco nós vamos ver até aquele ruidinho, lembra? Mirim, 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 que fazia quase que voltando aí 2 décadas nessa área. Por quê? E de repente, todo mundo concorrendo para algo que até algum tempo pouca gente usava, né? É verdade, eu lembro da minha adolescência, eu tinha que usar só depois da meia-noite para poder ter uma velocidade e não custar tão caro. Mas vamos lá. A primeira pergunta que eu elaborei aqui foi em cima de um comentário que o senhor fez na CBN, acho que tem umas 2 semanas mais ou menos, falando que um dos grandes legados dessa pandemia para a sociedade era a solidariedade entre as pessoas. A minha pergunta nesse sentido é: o pensar no próximo ou pensar em comunidade estava em baixa na nossa sociedade? Bastante. Aliás, nós, numa sociedade que tinha uma fartura muito expressiva, que não tinha tanta carência, parênteses, nós estamos percebendo agora o quanto que nós temos que fazer mais com menos no dia a dia, em relação à disponibilidade de coisas, de comida, né, de materiais. Nós estamos tendo uma certa economia no sentido de redução, né, uma certa economia até, né, de recursos para que a gente possa lidar com essa condição. Uma sociedade, especialmente para pessoas da nossa camada social, de uma fartura expressiva, ela de repente mostra o quanto que esse modelo, às vezes, ele esbarrava no egoísmo e não na fartura. E hoje, dada a obrigatoriedade de nós nos juntarmos para enfrentar algo que é mais poderoso do que nós, mas não é invencível, nós temos de trazer a solidariedade de volta. Como você deve ter ouvido eu dizer na CBN, a ideia de solidariedade não vem de solidão. A palavra solidariedade vem de sólido, isto é, aquilo que dá solidez à nossa convivência. Esse é um aprendizado que nós vamos ter e que não haverá alternativa se nós não praticarmos, porque mesmo que uns ou outros sobrevivam de modo menos ofendido ou menos machucado a esse momento tenebroso, sobreviver mais tarde, né, com todas as condições, sem ter feito o que é decente fazer, pode ser que produza alguma vergonha. Legal. Essa questão da solidez, ela chama muita atenção e tem a ver com a segunda pergunta. Eu andei fazendo uma observação, lendo vários artigos de especialistas, pensadores lá fora, e eu cheguei em 2 aspectos muito importantes desse momento que a gente vive no mundo. Um deles é a questão da liderança. Lideranças fortes têm faltado no mundo todo, não só no nosso país. A gente tem uma discussão interna, obviamente, mas no mundo todo a gente vê uma questão de dificuldade da liderança para lidar com esse momento e também da confiança. Confiança entre as pessoas, confiança na informação, confiança na ciência. O senhor acredita que confiança, principalmente na ciência e informação de qualidade, vai aumentar por conta da pandemia e isso nos ajudaria a vencer melhor essa situação? Um dos efeitos laterais que esse momento trará, ainda nós não enxergamos tudo, porque, infelizmente, tem que concordar com Winston Churchill, isso lá na Segunda Guerra Mundial, quando ele, num discurso célebre, né, disse que nós não estamos no começo do fim, nós estamos no fim do começo. Né? Nós não estamos no começo do fim, nós estamos no fim do começo. E é claro que a intenção é assustadora, mas nos deixar em estado de alerta em relação a essa questão. Por outro lado, né, quando nós olhamos as lideranças que temos no dia a dia, seja nas empresas, nas comunidades, né, no nível da política como atividade pública, é necessário sim que elas reinventem o seu modo de ação. Porque uma coisa que a liderança não pode deixar de lado em qualquer lugar é nitidez de propósito, isto é, para que está fazendo aquilo. Segundo, transparência na comunicação.
de maneira a não produzir confusão em quem está procurando ser orientado. E terceiro, claro, também, uma adesão à verdade. E essa adesão à verdade não é adesão à imobilidade das ideias. É fazer com que haja confiança, como você lembrava, naquilo que é provado e comprovado. Eu, Cortella, sou muito limitado em relação àquilo que o conjunto da ciência pode apresentar. A ciência não é infalível, mas ela é menos falível do que eu. A ciência não é imune ao erro, mas ela erra menos do que eu. Por quê? Porque no trabalho científico, e esse também é o meu trabalho, é preciso prova, contraprova, submeter aquilo que você pensa e escreve, experimenta aos seus pares, admitir a crítica. No campo da ciência, alguém que de mim discorda, isso não é uma ofensa, é apenas uma colaboração para que aquilo que eu estou edificando possa crescer. Pessoas que não admitem a crítica, porque a entendem sempre como petulância, arrogância, porque não sabem ouvir aquilo que ajuda a crescer, não são liderança. Podem ser chefia, uma mera chefia. Chefes nós os temos, né, em quantidade. Liderança já é um pouco mais rarefeito. E é claro, né, Vitor? Hoje nós precisamos, sim, de lideranças, e não só no nível da política superior, nas comunidades, nas famílias, nas empresas, tudo aquilo que faz com que a gente, em conjunto, vá em direção ao deserto atravessado e chegar ao lugar onde a gente possa repousar um pouco de toda essa turbulência. É verdade. Alex e Fernando, vocês têm alguma coisa a acrescentar ou a perguntar, já que a gente tocou nessa questão da liderança, não só política, mas também empresarial, e falamos também de confiança, que a confiança nas empresas nesse momento, principalmente as empresas de tecnologia, as consultorias todas, são coisas tão importantes para a gente, para passar por esse momento, para nos ensinar como passar por esse momento também, porque muda toda a nossa forma de trabalhar, a nossa forma de pensar, a nossa forma de conviver. Fernando, Alex. Acho que sim, acho que sim, Vitor. Boa tarde a todos, né? Boa tarde, Fernando, professor Cortella, Vitor. Eu entendo que sim. A confiança é fundamental para a gente poder passar por esse momento que a gente está vivenciando nesse momento, né? Imagina que muitas transformações que nós viemos protelando ao longo desse tempo, nós fomos obrigados agora a colocar em prática em questão de uma ou duas semanas. E você não consegue fazer isso se não tiver confiança na liderança da organização onde você trabalha, confiança na sua comunidade e confiança nos seus parceiros de tecnologia, nos seus parceiros que você trata no dia a dia. Muitas coisas que a gente colocou em produção para poder segurar as empresas tiveram que contar com fé e confiança de que do outro lado ia ter alguém que ia suportar você funcionando. Vocês, quando decidiram ir para casa fazer home office, confiaram que teria a infraestrutura para poder fazer isso. Você, Vitor, quando resolveu fazer esse seu webinar, que está caminhando super bem com a presença ilustre do nosso professor Cortella, também teve a confiança de que você teria infraestrutura para isso. Sem esse tema de confiança, provavelmente você teria hesitado em fazer, ou nós teríamos hesitado em fazer vários movimentos que fizemos para poder passar por esse momento que é ímpar, pelo menos na nossa geração, pelo menos na minha geração. Então, sem dúvida, a confiança. Com certeza, interessante a associação que você fez de confiança e fé. Alô? Está me ouvindo? Pode falar, Fernando, pode falar. Eu acho que, boas falas, mas eu acho que, se nós trabalharmos especificamente na perspectiva de liderança, eu acho que liderança é um fenômeno situacional, vai depender muito das circunstâncias, daí porque o líder tem que ter consciência de que as circunstâncias mudando, os seus impulsos de liderança teriam que se adaptar. Um elemento que eu acho que é bastante crítico nesse sentido é que o líder é aquele que aponta o caminho. Né? E liderar não é enganar. Então, eu acho que nos processos de comunicação nós temos que ser transparentes em relação a todos os aspectos. Por exemplo, no nosso caso, nós temos quase 5 mil funcionários, um deles foi contaminado porque ele estava de férias na Itália e nós comunicamos ao staff, sem evidentemente declinar o nome dele, que havia uma contaminação e quais providências que nós estávamos tomando. O que eu acho que a confiança é central para você apontar o caminho e as pessoas seguirem em qualquer circunstância. Eu acho que uma coisa que vai vir bastante à tona é o quanto os valores das organizações
eles são convergentes com os valores dos indivíduos. Organizações que não têm impulso de cuidar das pessoas, de fazer a diferença, de reimaginar os limites do possível, são organizações que vão estar bastante tensionadas nesse contexto de crise que nós estamos vivendo. Eu acho que... Como? Pode continuar, Fernando, desculpa. Eu acho também que... Por quê? Porque eu acho que essa crise vai trazer um processo que eu chamaria de ressignificação. Nós vamos sair da crise repensando, refletindo muito mais, e as organizações vão ter que fazer essa digressão também, no sentido de elas revisarem os propósitos delas, se coadunam com o mundo pós-crise, se o sistema de valores delas se coadunam com o mundo pós-crise. Então, eu acho que é um processo de ressignificação que implica no propósito e no repensar. Eu acho que isso vai ser a tônica do mundo. E esses processos todos, eles são erodidos se não houver confiança. Com certeza. E esse é um tema que me preocupa bastante. Eu acho que um fenômeno de curto prazo vai ser a erosão da confiança nas instituições, nos organismos multilaterais. Eu acho que esse é um problema que o mundo vai seguir enfrentando. A erosão da confiança em vários sentidos do termo. Professor, a gente já viveu alguma situação nos seus estudos que houve uma erosão da confiança? E se sim, como a gente recupera essa confiança? Veja só, isso que o Fernando fala e o Alex também. Eu, enquanto falo, o Alex agora há pouco também, nós vamos bebendo água. Eu estou dizendo que o que tem aqui dentro é água. Eu poderia ter aqui outra coisa, no caso é água. Quer dizer, assim, como é que você garante que é água? Bom, você tem que acreditar na minha palavra. Diz assim, não, mas a tua palavra é só a tua palavra. Mas tem o meu nome aqui, então é meu. E eu não minto. Bom, só uma maneira de eu provar que eu não minto. A história anterior. O momento anterior. Isto é, a condição de eu ter uma prática na qual a confiança tenha se estabelecido de uma maneira mais intensa e extensa. E eu apenas dizer que isso é água, se não fosse, não garantiria. Como o Fernando lembrou, nós estamos tendo várias erosões, né, várias quebras dessa relação, seja em relação a dados apresentados, seja em relação a modos de conduta, quanto a uma maneira como a gente deve se comportar, seja porque muitas autoridades em vários lugares estão batendo cabeça, né, e deixando o vírus de lado, e ele está ganhando mais aliados à medida em que a confusão ela colabora apenas com aquilo que é o dano. Seja porque na história, e a tua questão, Vitor, há vários momentos em que houve essa ruptura, né, da confiança. Por exemplo, você é muito jovem de idade, o Alex também, o Fernando um pouco menos, mas ainda assim, bem longe de mim, né? Eu vivi, quando menino, a Guerra Fria de maneira intensa. Eu passei toda a minha juventude durante os anos 1960, quando a nação norte-americana e a antiga União Soviética estavam o tempo todo a um passo de fazer o que eu vou fazer agora. Eu estou chegando, eu tenho bomba, você vai ver. Esse modo de relação, né, vai fazer com que a produção da desconfiança fosse o tempo todo marcante. Eu estou falando de algo que é mais próximo a nós. Então, já vivenciamos isso. Quero lembrar algo especial que vale, né, imensamente. A confiança se constrói na prática. Evidentemente que confiar não é a crença ingênua. Você não vai confiar em mim só porque, né, eu, você tem por mim algum tipo de admiração, de amizade, de simpatia, seja o que for. É preciso que eu demonstre isso. A confiança ela é demonstrável. Ela se dá na prática, mas, e aí eu concluo, a confiança tem um ponto de partida. Eu preciso estar disposto a confiar. Eu não posso aguardar apenas que alguém mostre a totalidade da possibilidade de confiança. Eu tenho que ser permeável a isso. E esse é um momento em que nós vamos ter de lidar também, né, com essa condição. Do que o Fernando lembrou, há duas situações que são fortes e que o Alex também trouxe à tona. O que nós estamos vivendo e o pós-pandemia. O pós-pandemia, como é que a gente conecta? Até na família, Vitor. Porque estar todo mundo muito perto gerará, como alguns almoços familiares pré-pandemia, gerará de sabores, fissuras, encrencas. Né? Isso significa
que a reconstituição dos caquinhos, ela será necessária em todos os ambientes. Falando em família, professor, já que o senhor tocou nesse assunto, depois eu volto para a questão mais profissional do nosso dia a dia. Eu lembro que em um dos eventos nossos lá na Bahia, a gente estava falando sobre tecnologia, uso massivo, smartphone para lá, rede social o tempo todo, jogos eletrônicos. E eu lembro do senhor falar da pamonhalização da vida, que era necessário pamonhalizar a vida. É, porque tem todo um ritual em torno da produção da pamonha, né, nas famílias do interior tal. A gente foi forçado a pamonhalizar a vida e por isso esses conflitos existem? Sim, os conflitos, toda convivência, ela traz, né, colisões, esbarrão, bater o ombro. Se nós estamos todos no mesmo território e esse território nos coloca a ter de ficar ali, eu brinco sempre, tem duas frases que saíram um pouco do nosso circuito agora, que é: eu vou lá fora um pouco esfriar a cabeça. Isso é um pouco mais arriscado. O segundo é: não quero nem saber. Bom, essas duas coisas, elas estão submetidas agora a um processo de relativização. Quando eu falava em um dos eventos até sobre a despamonhalização do mundo, ou, portanto, a pamonhalização da vida, são aqueles atos de obra coletiva, cozinhando junto, cantar junto, brincar junto, trabalhar junto, colaborar, que fazia com que a gente tivesse ali a marca da convivência, né, do viver junto. Uma das coisas que nós estamos tendo nesse momento é a percepção do quanto a tarefa colaborativa é necessária, aliás. Por quê? Como as pessoas precisam ficar mais isoladas e uma parte das pessoas que nos auxiliam no dia a dia, nas nossas casas, precisam ficar nas casas delas por um tempo, tal como nós, a tarefa da casa tem que ser melhor dividida em relação à feitura de alimento, à limpeza, à higiene, ao cuidado, à arrumação. Tudo aquilo que, para algumas casas, até pouco tempo, era tarefa de alguém fora, agora tem que ser partilhada dentro do grupo. E tal como acontece, né, Vitor, numa empresa, se não houver uma partilha bem feita, alguém vai ficar sobrecarregado. Se não houver uma partilha bem estruturada, alguma pessoa será prejudicada. E nessa hora, é claro, depois da pandemia, talvez seja a hora do acerto em relação a isso. Bem na família. Vamos ter que fazer um acerto, sim. É, agora, voltando para a parte empresarial, na fala do Fernando, ele citou uma questão de revisão de valores. Essa revisão de valores, ela vai caminhar junto com essa retomada da confiança ou vão ser coisas totalmente separadas quando a pandemia baixar e as coisas começarem a tomar novos rumos aí a partir do segundo semestre ou, enfim, quando a gente tiver uma previsibilidade melhor do que vai acontecer mesmo nos próximos meses? Eu acho que esse processo... O Fernando sabe, e o Alex também, até antes do Fernando fazer a observação, porque eles estão no cotidiano empresarial de um modo que eu não tenho, né, tanta força, porque eu tenho uma presença mais externa, é que 2008, para pegar a crise de 2008 há 12 anos, ela ensinou várias coisas em relação à fidelização, a lealdade da empresa, ao modo como as pessoas são cuidadas, ao risco de um mercado destrambelhado. Vários valores mudaram desde aquele momento. Por isso, né, Fernando? Eu acho que agora a gente vai ter também uma ocasião desse tipo, né? Sem dúvida. Eu acho que talvez nós sejamos afortunados, porque o nosso conjunto de valores, ele já endereça o elemento de confiança, tanto não só a nossa agregação de credibilidade às organizações, como também a necessária interlocução nossa com as nossas pessoas. Organizações que não têm propósitos que sejam, que se coadunem com esse cenário pós-crise, e organizações que não praticam valores que também se coadunam nesse cenário pós-crise, são organizações que tendem a desaparecer. Eu acho que esse sentido de ressignificação, ele fica bastante presente. Eu acho que eu tenho uma visão otimista. Eu acho que o mundo vai ficar mais fraterno, vai ficar mais solidário, como diz o professor. Eu acho que essa crise de sobrevivência, ela nos traz uma outra dimensão de compreensão do mundo. Eu acho que ela também nos traz
uma visão do que significa concretamente interdependência e, sobretudo, ela nos traz uma maior consciência dos limites e a relevância da ciência, da saúde, da fé. Né? Uma coisa que me tocou bastante foi, eu assisti uma entrevista de uma senhora que não pôde ir ao enterro do ente querido, e que ela basicamente disse, que é uma coisa que ressalta um pouco esse sentido de solidariedade, de fraternidade, é que o velório e o funeral são meios, são elementos de demonstração de que aquela vida que se perdeu, ela foi concretamente sentida. Então, isso me impactou bastante. Eu acho, portanto, que organizações que não espelham confiança interna e externamente, elas não vão sobreviver. Ele também tem um tema que, assim, certamente as empresas vão ter que repensar valores, sobretudo as que, na verdade, não praticam os valores que têm como ditos seus. Exatamente, né? Exatamente. E nesse momento que a gente vive, momentos de crise, é hora, de fato, de você pôr à prova os seus valores, se eles realmente são sólidos ou se não. Você é uma empresa que diz que cuida das pessoas, e a primeira coisa que você faz. É claro que tem casos extremos, tem empresas que não conseguem ter receita para poder pagar os salários, mas se você não é um caso extremo, e a primeira coisa que você faz, no momento de crise, você descuida das pessoas, é cortar o seu quadro de funcionários para preservar a margem, temos um dilema. Né? Se você é uma empresa que diz que valoriza os seus clientes e não ajuda em uma transição complexa, esses seus valores vão ser postos às provas. Momentos de crise, na minha humilde visão, colocam à prova os nossos valores. E essa é a hora de dizer se eles são valores de verdade ou simples palavras jogadas nas paredes. Exatamente. Eu concordo contigo do tempo, do ponto de vista de propósito. Quando disseram o propósito, também, início eu sou felizardo, né? O propósito da Vivo é digitalizar para aproximar as pessoas. Então, a gente vem vivendo o nosso propósito no limite, trabalhando todos os dias para poder ver o nosso propósito. Exatamente. Isso vem colocando à prova, que para poder levar seus propósitos, tem que tomar decisões que não são simples, não são triviais, mas que têm que ser tomadas para viver o propósito e preservar os valores. Agora, as empresas que não tiverem isso muito bem enraizado, na minha opinião, ou elas acabam, ou elas têm que revisitar os seus valores e serem mais sinceras com uma comunidade que vai estar mais integrada e mais solidária, como colocou o Cortella no começo. Eu acho, só para complementar o que o Alex falou, que eu acho que está bem falado, eu acho que propósito e valores, se não forem vivenciados, praticados cotidianamente, são desmoralizados. Eu acho que isso é crítico. Nós vemos valores e propósitos como nossa âncora. No momento que eu tenho que tomar uma decisão difícil sobre algo que não existe experiência prévia, eu me ancoro nos valores. Eu busco a inspiração, eu busco um certo sentido de direção nos valores. Então, eu acho que essa temática de propósito e valores, ela passa a ser cada vez mais crítica. É verdade. Professor Fernando, desculpa te interromper rapidinho. A gente está recebendo algumas perguntas da... Eu ia falar plateia, estou acostumado tanto em fazer evento ao vivo e ver as pessoas, que eu já ia falar plateia. Mas tem uma audiência bastante grande nos acompanhando aqui pela ferramenta, pela GoToWebinar e também pelo nosso sinal nas redes sociais, Facebook e YouTube. E o Flávio Modesto, ele mandou uma pergunta que tem a ver com o comportamento das pessoas, né? A gente tem falado muito de todo mundo fazer esse isolamento social que é necessário, todo mundo aderindo ao home office e se adaptando a uma nova forma de trabalhar, a essa convivência mais forte com os entes familiares e uma reorganização também da dinâmica familiar, porque as próprias ajudantes da casa estão também em isolamento. Então, a pergunta que ele faz estava muito em linha de uma que eu ia mandar para o senhor, que era o que acontece depois, né? Porque tem muita gente apostando que tudo vai voltar a ser como era antes e não vai ter mudança nenhuma. E eu estou mais na linha do Milton Nascimento, de que nada será como antes. Adriana Calcanhoto. Adriana Calcanhoto canta muito bem. A música começa com uma frase que todo mundo conhece: nada ficou no lugar. E a ideia de coisas que estão se mexendo para todos os cantos. Claro que tem situações que fazem com que haja grandes e boas surpresas. Eu estou tendo alguns momentos nesta parada de aproximação maior por intermédio da tecnologia, que o cotidiano atribulado não deixa tempo.
Tendo a ocasião, inclusive por isso que no dia a dia a área de tecnologia oferece, que fazem com que eu tenha, de fato, uma afetuosidade, é um pouco mais presente. Mas, contanto, Fernando, quanto o Alex lembraram, o que vale é preparar não só o que virá, mas, especialmente, fazer com que tenha validade aquilo que estamos passando, também como sendo um sinal de algo que nós temos de aprender. Se nós tivermos valores nesse momento, sejam só de fachada, isto é, sejam só para demonstrar algo que é de natureza mercadológica e não de princípio interno, o futuro vai mostrar isso com velocidade. Tem uma frase de para-choque de caminhão, né, eu sou caipira de Londrina, gosto de observar essas coisas, que diz: na subida você me aperta, na descida nós acertamos. Na subida você me aperta, na descida nós acerta. Vale para caminhão, vale para a vida em geral. A gente não sabe, Vitor, ainda tudo que nós vamos aprender, porque nós ainda estamos no meio do processo. Mas que será impossível a indiferença ao final desse processo. Achar que tudo volta de maneira alguma. Nós notamos que a redução da nossa atividade diminui drasticamente a poluição. E outras formas de vida se aproximam de nós quando nós recuamos um pouco nossa presença. Notamos que jornal lido, se for físico, ele não vai embora de casa sozinho, né? E a louça, ela não tem um sistema automático que ela vai sendo lavada. E para ter dinheiro para a empresa, é preciso chegar de novo ao cliente. Agora, numa outra maneira, está. Então, tudo isso é algo exuberante em termos de conhecimento e capacidade. Se a gente for inteligente, a gente aprende. Do contrário, perde. Muito bem, Alex, Fernando e professor. O André Cavalli, que é nosso CEO atualmente, mandou um abraço para todos vocês, agradeço a participação aqui no nosso webinar. Ele tinha me mandado uma pergunta para o Cortella, mas era sobre a pamonhalização, que isso não saiu da cabeça dele também, e acabou sendo respondido. É, professor, a gente está encerrando o tempo contigo. Eu queria, só para a gente fechar realmente, uma pergunta sobre isolamento, que ainda tem tido muita discussão, tem muitas pessoas que ainda estão, vamos dizer, chateadas com a questão de ter que ficar em casa, se isolar, mas a gente sabe que é uma medida protetiva aí. Tem uma outra passagem sua que a gente sempre relembra na Itemídia, que é o seguinte: quando você se vê diante de uma situação que você não sabe o que fazer, ou que você quer fazer, mas não sabe se é correto, usar três perguntas. Eu quero, eu posso, eu devo. Ela vale nesse momento da nossa sociedade? Posso. Vale imensamente. Quero, posso, devo. Tem coisas que eu quero, mas não posso, coisas que eu posso, mas não devo, coisas que eu devo, mas não quero. Isso está num livro meu chamado Qual é a Tua Obra? E eu retomei agora, né, num outro livro, Vitor, mais recente, chamado Ainda Dá, A Força da Persistência. O Ainda Dá, A Força da Persistência, é que quando a gente faz coincidir o que a gente quer com aquilo que a gente pode, que a gente deve, a gente fica mais sereno. Eu quero sair, eu, Cortella, agora, sair na rua, às vezes. Eu posso. Posso até, não tenho ainda um controle que me constrange. Eu devo? Não. Por que não devo? Porque eu preciso proteger a outros e a mim. Tem coisa que eu quero, mas não posso, que é coisa que eu posso, mas não devo. Essa é uma lição que a gente vai ter de lidar com energia, inteligência e capacidade. Tem que ser elevado, né, em vez de diminuir a própria capacidade de vida. Com certeza, com certeza. Professor Mário Sérgio Cortella, muito obrigado pela sua participação nesse primeiro IT Forum Series. Agradeço muitíssimo você, que é um amigo da casa. Espero encontrar contigo muitas outras vezes. Por enquanto, só à distância, que nem eu, Alex. Só à distância. Só à distância, mas em breve, quem sabe, um evento. Um abraço, até mais. Alex e Fernando, eu peço para que vocês continuem comigo mais alguns minutos para a gente fazer um encerramento aqui. Depois desse papo com o professor Sérgio, tchau, professor. Sérgio Cortella, a gente falou. Abraço, tchau, tchau. A gente falou de confiança, a gente falou de valores, a gente falou desse pós-pandemia também, várias pessoas perguntando sobre a questão de comportamento no pós-pandemia. O que vocês tiram disso como executivos, né? Dirigindo grandes empresas no Brasil, quando vocês olham para a folha de vocês, para todas as pessoas que trabalham, colaboradores,
O que vocês imaginam? A gente é muito difícil fazer qualquer previsão nesse momento, seja ela econômica, seja de quando tudo vai começar a retomar economicamente falando, mas o que vocês, como executivos, têm de sentimento e imaginam para suas empresas aí no momento pós-pandemia, principalmente falando de comportamento, formas de trabalho, interatividade com os clientes? Vai lá, Fernando. Quer começar? Okay. Tá bom, obrigado. Eu acho que a gente vive hoje um relativo estado de anomia. Um aprendizado que a sociedade, quando eu digo sociedade, não só brasileira, mas global, até daqui a gente, de repente, não sabe lidar com crises exponenciais. Esse é um fenômeno absolutamente novo para um mundo que já se achava absolutamente autossuficiente, pessoas iam viver mais de 100 anos, etc. A medicina era infalível, etc, etc. Eu acho que isso vai trazer, de meu modo de ver, profundas transformações comportamentais, o que vai exigir das organizações o desenvolvimento de um outro tipo de experiência com as pessoas e com os clientes. O mundo será certamente mais virtual, mais digital, menos presencial, mas eu acho que ele vai sair disso, mais solidário, mais fraterno e mais demandante. Então, eu acho que nós temos que, como organização e como empresários, reavaliar em que medida nós temos que enriquecer a experiência dos clientes para conosco e a experiência das nossas pessoas para conosco. Eu acho que isso é uma tônica que, no meu modo de ver, vai dominar as empresas no cenário pós-crise. Muito legal, Alex. Assim, o primeiro ponto, né? Acho que a gente primeiro tem que passar por esse momento de crise, né? Antes de chegar no final, a gente tem que passar. A sociedade não tem todas as respostas, a medicina não tem todas as respostas, a gente está fazendo o melhor quanto sociedade para poder proteger as pessoas, proteger a vida em primeiro lugar, que é o que todos temos que fazer, sem dúvida alguma. E certamente desse modelo, desse momento que a gente está vivendo, que é um momento extremo, tem muitas lições e reflexões que são super salutares, são super positivas. Eu, como otimista por definição, vamos tirar coisas positivas uma vez superada essa crise. Eu não sei quando ela vai acabar, mas ela vai acabar em algum momento. E uma vez superado, tem coisas que a gente observa no dia a dia que dá para se questionar se fazia sentido o que a gente fazia antes. Fazendo uma rápida reflexão, e olha alguns movimentos, né? Nós já passamos de 10 mil pessoas no nosso call center trabalhando em casa. Será que faz sentido? E a performance do atendimento está caminhando super bem, as ferramentas suportaram, as pessoas estão mais felizes porque estão em casa, protegidas, não estão enfrentando uma hora de trânsito, uma hora de trânsito para voltar, para trabalhar 6 horas. E uma série de inconvenientes que evitamos. Será que este modelo não é melhor do que o modelo que a gente vinha trabalhando até então? Eu hoje faço 4 reuniões onde eu fazia 2, porque você corta o deslocamento, você corta uma entrada, uma saída, você consegue ser mais eficiente em algumas atividades. Claro que outras você precisa estar junto, você precisa estar perto. Então, acho que vai ter uma reflexão agora de está perto fisicamente, quando de verdade tem significado e impacta, e você consegue fazer de uma forma online, remota, quando esse contato físico não é realmente necessário. De contrapartida, todos ganham mais tempo para poder fazer coisas que não consegue fazer no seu trabalho, na sua empresa, eventualmente, ou mais tempo para poder curtir a sua família. Não é incomum agora meu filho fazer as videoconferências comigo, de vez em quando ele está aqui, vem me dar um abraço e volta. É impagável teu filho vir te dar um beijo, um abraço no meio de uma reunião tensa, que a criança tem uma sensibilidade que é ímpar, e depois embora, muda o clima, e as coisas acontecem de uma forma super feliz, super positiva. E também termina a última reunião, ainda não tem um deslocamento de meia hora, uma hora, eu sou felizado, tá, 20 minutos para chegar do meu escritório até a minha casa, eu imediatamente desligo, viro, vou curtir meu filho, vou ler meu livro, vou fazer minha academia, em casa, né? Faz personal agora pelo iPad. Isso é outra coisa que a gente descobriu com a tecnologia, que não tem como fugir mais do personal. Que ele e vai te funciona, né? Viajando. Funciona. Você vai viajar, vai com ele junto. Então, muitas coisas a gente vai ter que repensar e a gente vai conseguir tirar de positivo dessa crise. Seja no cotidiano, seja no trabalho.
Só tem um detalhe, que nós temos que acabar com a crise e superar a crise antes, para poder tomar esse monte de lição, tá com a mente aberta para pegar o que é positivo e deixar o que não é positivo para trás. Com certeza, mas eu tenho lido várias análises de economistas e é o que você falou, ela tem uma data para acabar, isso pelo menos a gente sabe e tem conhecimento. Obviamente, ela vem de uma forma devastadora, ela prejudica muito, ela nos assusta muito, mas ela vai acabar. Ela tem uma hora que ela vai arrefecer, a gente vai aparecer um remédio, vai aparecer uma vacina, a gente vai conviver de uma forma diferente e a gente vai ver o que vale realmente a pena ou presencial ou digital, o que vale a pena em termos de processo, o que vale a pena em termos de visão de vida, de valor, de empresa, de tudo. É uma reflexão completa mesmo, mas para isso, obviamente, a gente precisa primeiro superar toda essa crise. E Fernando e Alex, obrigado. Foi um prazer tê-los comigo aqui nessa entrevista com o professor Mário Sérgio Portela na primeira edição do ET Forum Series. Agradeço muitíssimo a presença de vocês, o apoio à IT Media, aos nossos eventos, a todo o nosso trabalho até então. Obrigado a você, obrigado ao Alex, e obrigado às pessoas que estão nos assistindo. Foi um prazer. Eu que agradeço a todos, foi um prazer. Boa tarde e ótima semana para todo mundo. Valeu, Alex. Valeu, pessoal que nos acompanhou. A gente se vê amanhã no mesmo horário. Falo com o professor Paulo Vicente, da Fundação Dom Cabral, um super futurista, vai trazer uma série de previsões, vai nos dar uma visão também do pós. A gente se vê. Até mais. Obrigado. Até mais. Tchau, tchau.